O senhor falou uma coisa que me chamou a atenção. Será que as pessoas no mundo, quando eu falo no mundo, as pessoas que não fazem parte desse contexto cristão, que não procuram andar de acordo com a palavra de Deus, será que quando eles se preocupam com a primeira impressão, né, o primeiro julgamento, a motivação deles não seria diferente da motivação do cristão verdadeiro? Porque eu penso o seguinte, que a motivação do cristão verdadeiro é causar uma boa impressão para não escandalizar. Porque uma das entrevistadas disse assim: não, eu não me importo com o que vão pensar de mim e tal. Mas e para você, a primeira impressão é que fica? Quer dizer, a fala dela foi controversa, porque se ela não se importasse tanto, para ela a primeira, a segunda, a quinta, a décima impressão não faria diferença, né? Então a mentalidade secular, ela não teria uma motivação mais, por exemplo, pautada pela vaidade para se importar com a primeira impressão, e a mentalidade cristã genuína não seria, por exemplo, mais a intenção de não ser motivo de tropeço para o outro ou ser um motivo, uma inspiração para o outro? Teria essa diferença ou não? Seria assim. Você me fez lembrar agora do meu neto com 12 anos e da minha neta com 7. A minha neta, desde o início lá dos 2, 3 anos de idade, é super vaidosa. Então ela se preocupa demais com a aparência. O meu neto agora com 12 anos já viu, né? Princípio da adolescência, o cabelo que a mãe ou a avó preocupa, ele não tá nem aí, ó. É outra, né? Mas há meninos, né, ou adolescentes, que se preocupam mais do que a sua irmã, que é adolescente, também com a aparência. Então isso acontece mesmo. O problema continua aí, eu volto ao apóstolo Paulo. Vosso espírito, alma e corpo sejam conservados íntegros, ou quase perfeitos, na volta de Isso nosso é. Senhor Jesus Cristo. Não é? Então aí, vou voltar à questão lá de 1963, eu como pastor em Pinhuí, aí no oeste de Minas, a primeira igreja que eu pastoreei em Pinhuí, Paíns, naquele tempo Sumidouro, né? E Formiga também, antes de ser transferido para a minha terra, Lavras. E naquele tempo eu usava o terno de casamento. Vocês nem sabem o tecido qual que era, Nicron. É um tecido. Não existe Não mais. existe mais. Mas era muito bom, muito melhor, porque o terno preto não era de casimira, que é muito quente, né? E eu então ia para a congregação rural, chamada em Sumidouro, perto de Paíns. Eu levava o terno preto dentro de uma mala pequenininha, né? Porque eu celebrava de terno e gravata. Né? Então, depois de algum tempo, eu fui, ó, se eu saio à rua para visitar as pessoas, né, da igreja, seja em Sim. Pinhuí, seja em Sumidouro, seja em Formiga, seja em Paíns, ou mesmo em Lavras depois, pronto. Eu saía de manga curta, né, camisa com manga curta e assim por diante. Mas para algumas alguns colegas meus, eles, não da minha geração, mas alguns da minha geração também, eles usavam o terno preto com gravata, tanto no templo como durante os dias da semana. Eu admirava. E um deles no Rio de Janeiro, né? O calor, Nossa. né? O calor do litoral é diferente do calor aqui. Nós estamos Muito. aqui na serra, na montanha, não é verdade? Então essa questão do colarinho clerical também, de vez em quando eu uso um determinado tipo de celebração. E eu tenho colegas da minha idade mais novos que gostam da celebração com colarinho Pois é, clerical. para manter uma boa aparência. Mas Isso. aí eu falo, por exemplo, a questão, às vezes o discurso não é compatível com a Justamente, não é aparência, né? compatível. Mas aí a motivação, eu quero chamar a atenção para a Para motivação. motivação. Do porquê que eu quero causar uma boa impressão na primeira vez. É, então isso aí gosto não se discute, né? Porque aí senão a gente fica muito na questão da aparência, literalmente falando, e esquece do comportamento, né? Que está ligado à aparência. Justamente. Então vamos colocar a questão numa empresa, né? Aí você candidata uma empresa para uma função X ou Y. Então, como é que você vai? Vai como estou hoje, vai de terno e gravata? Depende muito da aparência em alguns casos. Mas o mais importante é o conteúdo da pessoa naquele diálogo da entrevista, não é verdade? Mas que na sociedade capitalista como a nossa, né, que tem muito disso, mas está uma diversidade enorme, então em algumas empresas é melhor que a pessoa não vá com a aparência de terno e gravata, né? O vestido X ou Y, né? Isso depende das Eu circunstâncias. até citaria aqui, pastor, para ilustrar, eu gosto muito do filme que chama aquele A Procura da Felicidade, com o Will Smith, ele faz até com o seu filho, e ele tem uma entrevista de emprego muito importante
no dia seguinte e ele é preso. Um dia antes da entrevista, ele estava pintando a casa dele, todo sujo de tinta, então ele foi preso porque ele deixou muitas multas em haver com o Estado e ele deu um cheque para pagar essas multas, só que o cheque só compensaria na manhã do dia seguinte, então ele entra e fica na prisão aguardando o cheque compensar. Todo sujo de tinta e a entrevista é às 9h30 da manhã no outro emprego. Ele sai da cadeia às 9h20 e já vai direto para a entrevista, todo sujo de tinta, numa multinacional de investimento de valores muito alto nos Estados Unidos, e chega lá e o presidente, junto com toda a bancada diretora, vai entrevistá-lo. E depois de algumas entrevistas, todo mundo meio que se cutucando, vendo o cara todo sujo de tinta, o presidente pergunta para ele: olha, eu entendo do seu talento, sei quem você é, tal, aquela coisa toda, mas o que você me diria de eu entrevistar um rapaz aqui para uma empresa onde o perfil é completamente social, um cara todo sujo de tinta, que não veio de terno e gravata? Ele disse: olha, eu diria que a calça dele é muito bonita. Ou seja, é o âmbito da aparência que ele estava olhando. Ele disse que o presidente dá muita risada e fala: olha, vaga desse cara, porque realmente ele é um rapaz que sua aparência não estava de acordo com a necessidade que a gente Isso. precisa. Mas o conhecimento, a briga, a vontade, a garra dele trouxe a ele uma oportunidade. E o final do filme é fantástico. Assista se você puder, que é muito interessante. Agora, é isso que eu ia te perguntar. Explicou muito melhor do que eu, tá vendo? Não, que é isso, pastor. Não, é para até fazer a pergunta pro senhor. Vale a pena a gente, claro, se preocupar com a aparência, se preocupar com a higiene, como muitas pessoas disseram, inclusive no povo fala aí, tal. Mas o que vale é mesmo o conteúdo, pastor, é a gente exibir aquilo que está dentro da gente, porque isso automaticamente vai refletir num cuidado externo. Nós não vamos exceder e nem retroceder. Claro, isso mesmo, é. É o interior, aquilo que está dentro de cada um de nós, é que vai ser o principal, né? Seja numa entrevista dessa ou daquela natureza. E esse jovem realmente foi um sortudo, né? Como nós vemos aqui na gíria, né? Então, numa empresa como essa, que poderia ter sido queimado pela aparência das cintas, então, na roupa, e assim por diante. Agora, pastor, olhando agora a perspectiva da mulher, as mulheres, será que elas sofrem mais com isso? Porque, um exemplo que eu vou dar. Nossa, o homem sai de chinelo, de bermuda, é charmoso. Deixa a barba por fazer, também é charmoso. A mulher, ela já sai como a desleixada, ela não cuida, não tem vaidade nenhuma. E as mulheres têm uma preocupação maior porque a mídia bombardeia de todas as formas. Como que é isso para a mulher, ela conseguir passar essa impressão boa, mas tomando cuidado também com o conteúdo dela? Até como psicólogo, o senhor pode responder muito bem. Aliás, fazem muitas piadas, né, com as misses por causa disso, né? Porque a miss, ela é uma belezura de boca fechada. Não é o seu caso, viu, Lu? Mas essa é a fama. Exatamente. As misses são bonitas de boca fechada, porque quando abrem a boca, elas derrubam aquela primeira boa impressão que foi causada. Inclusive, tem um preconceito que se a mulher, ela se cuida muito, cuida da aparência, ela é bonita, então ela é burra. Para ser inteligente, a mulher tem que ser desleixada, não importo tanto com a aparência, então tem esse preconceito. Uma parte da população pensa desse jeito, né? Uhum. Tá. Mas uma coisa que me impressiona é como é que as mulheres sofrem por causa do salto alto. Eu ando muito de ônibus e de metrô, mas é impressionante ir para o serviço com salto dessa altura, né? Por quê? A gozação é do olhar de algumas colegas, né? Dos homens em primeiro lugar, não. Porque se não estiver na moda, né? Naquele tipo de salto. Ou se ela é Mas eu vejo demais. Ali na Praça 7, antes de ontem, parece que a Praça 7, o pessoal todo de Contagem e Betim tinha vindo para Belo Horizonte, para o centro. Coisa mais impressionante. Eu vejo mulheres das três faixas sociais, eu vejo com salto alto, gente. Aquele calor que estava fazendo ontem à tarde, o trânsito. Ou às vezes elas vão num casamento, um frio de rachar, todo mundo tremendo, pronto, batendo queixo, a mulher, aquele vestidinho fininho ali, para manter a boa aparência. Em nome do, né? Agora, muita coisa pode ser religiosidade também, né? Porque quando você olha na Bíblia, nos pode, evangelhos, os fariseus, eles pré-julgavam Jesus o tempo todo, né? Fazendo uma impressão, causando ou imprimindo algo errado contra Jesus. Eles viam Jesus conversando com os pecadores e diziam: esse moço é pecador. Outra hora disseram: ele expulsa demônio por Beelzebu, esse é um endemoniado. Quer dizer, tiveram uma impressão errada, porque analisaram, fizeram a leitura errada de um comportamento que já estava predito na palavra de Deus, né? Através dos profetas, de Moisés, na lei, porque eles deveriam ter um comportamento que deveria ser corriqueiro,
mas não foi mais porque a religiosidade tomou conta deles e eles então, esquecendo a obrigação deles, começam a julgar quem estava praticando aquilo que deveria praticar. Então a religiosidade também pode deturpar a impressão que nos é causada. O legalismo dentro da religiosidade é um prejuízo enorme. Há várias pessoas que mudaram de uma comunidade para outra por causa de legalismo, né? E há outros que realmente largaram completamente e não estão em confissão religiosa nenhuma por causa de atitudes legalistas de alguns irmãos, talvez até na melhor das intenções, querendo que aquele modelo de comunidade fosse o único em termos de comportamento. Hoje, quem é que consegue controlar comportamento de jovens hoje? Hã? Nessa sociedade tão consumista que nós estamos, né? Que o prazer é muito mais importante do que o conteúdo. Verdade.